Já tá mais um peixinho no jantar. Aposto que são dois. Aposto que são dois. Dia 2 foi bom, cara. Deu muita paz. E caralho, o que é isto, pá? Olha só, olha aí os dois aí. Seria. Isto era uma alegria. Guincho, ok. Já tá. Sou mau! Muito mau! Ai, caralho, foda-se. Mais dois lindos dessas. Ah, caralho. Os dois sacos. Nossa. Oh, foi ser frito. Frito com arroz de tomate, caralho. Thank you.
Hã? Olha, falando nelas, só mesmo para mostrar que estão cá, né? Eu acho que eu também perdi a chumada na pedra, não? E aquela chumada que eu perdi, que já foi a pedra também. Mas não perdeste nenhuma hoje? Já perdeste hoje uma? Deve que rebentar, né? Hã? Não vai buscar mais? Hã? Oh, ainda falta 2 horas, não? Sabemos aqui o que é? 5 ou os 4? É 5, não é? Ainda falta bué, pá. Ai, chumbada! De volta para a água. Vai crescer mais um bocadito. Aí para lá no resgate. É, este aqui vai de volta para lá no vinho buscar.
Foda-se, os gajos não estão a morder. Não sou a brincar, caralho. Mais dois, queres ver? É um bom. Oh caralho! Olha que capazinho! Opa! Calma, pá! Pá, já te vai dizer logo à noite? Como é que é com o rosto de mate? Como é que sabes tão bem? Já deu para brincar hoje. Já deu para brincar hoje. Sempre a puxar peixe, caralho, não para aqui. Sempre a dar, yo, a desbundar, yo. Peixinho americano, da cá o paizinho. Mais uma sargueta. Esta minha merda é uma merda, pá. Oh, chefe, esta minha peça é uma grande espingarda.
que é aí? Mostra lá a sua, chefe. Mostra lá aquela sua coisinha. Esta minha aqui falha muito, pá. Toma, já está um peixe. Saiu-lhe? Já está. Já tu é americana, chefe. Não falha. Esse não falha. Esta equipa tem a impressão que não tem. Não é tão boa. É aquelas do Lidl, estás a ver? É daquelas do Lidl. De material, é. Eu sei que há diferença nesse aspecto. Vai saindo o peixinho outro. Largo aqui. Está a travar como um caralho. Se gastar com moral, tem que ser dois peixes ou três. Se for um, tem que ser grande, caralho. Dois sargos, três, caralho. Agora são três sarguitos. Ai, caralho. Seis sarguitos. Seis sarguinhos, está a ver? Pudes. Armadilha! Foram só seis olhos! Já lixo.